Fica, não mostra a parte do céu. Olha, o azul ali. Só olha, o preço está de green. O azul apareceu uma ponte, né? Até tá lá, você vê que não tá mal, né? Mas tá colado, né? Eu acho que não tá colado, né? Tá colado, né? Ah, não.